Bom, essa fase 17 aqui traz pela primeira vez o Troglozumbi, tá? É um novo inimigo e nós temos uma conquista associada a ele que diz o seguinte: em fases com Troglozumbis, não deixe que eles empurrem nenhum bloco de gelo além da sexta coluna. O nome da conquista é Bloqueio de Gelo. Então eu vou tentar fazer ela nessa fase 17 aqui, tá? Vamos entrar então. Lembrando que na descrição do vídeo, pessoal, tem o link do Discord do canal e as informações do clube de membros, caso você queira participar, tá? Olha só, então cá está ele, o novo inimigo. Eu não posso deixar que ele empurre blocos de gelo para além da sexta coluna, que no caso é essa aqui, né? São 9. Então o bloco de gelo tem que chegar até no máximo aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer isso nesta fase. Eu vou montar o meu deck, já já estou de volta. Tudo certo então, galera, peguei essas plantas aí, vou ver se eu consigo matar ele ou então destruir os blocos de gelo o mais rápido possível, tá? Pra que não chegue aqui atrás. Tem Gazogumelo ali, né? Nesse momento a gente ainda nem conhece o Gazogumelo, mas o jogo já colocou alguns ali no campo. Eu vou colocar aqui assim. Pam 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 pam. Já descongela aqui que daí o Gazogumelo já vai causando dano aí nesse zumbi. Põe assim. Usa a batata quente aqui embaixo. Preciso de mais girassóis. Ó, já tá vindo um dodô. Coloca outro aqui. Ali vai ajudar a segurar um pouco. Descongela esse. Ó, já tá vindo um ali embaixo. Deixa eu explodir aqui esses blocos. Maravilha. Vou comprar alguns sóis aqui rápido. Eu tô com um pouquinho de pressa. Põe aí o junco relâmpago. Ali em cima passando. Aqui embaixo também tá querendo passar. Ajuda aqui. Matou. Tem mais um bloco de gelo chegando ali. Não deixa passar aqui dessa coluna, né? Tem que ser bem rápido. Ó, lá vem outro lá em cima. Vamos explodir eles. Outro aqui embaixo. Joga pra lá. Eu vou usar aqui a cereja bomba de novo. Na rapidez. Descongela ali em cima. Maravilha. Acho que conseguimos, né? Nenhum deles conseguiu arrastar blocos de gelo para além da sexta coluna. Então quero aí a minha conquista. Morreu aqui. Falta matar o balde lá. O balde vai morrer no feijão picante. Foi. E aí? Acabou e tá lá, galera, ó. Conquista desbloqueada, bloqueio de gelo. Maravilha.